Olá, galera! Estamos hoje em mais uma casa antiga e abandonada, galera. Aqui no sítio Serrinha. É isso aí, galera. E hoje eu quero agradecer aí a meu grande amigo aí, Clóvis Oliveira, também a Pingo Boy, né? E Daniel, os organizadores aqui, ó, da Serra Trilha. São os caras da trilha aí da cidade de Serra Branca, patrocinaram aqui, ó, camisa aí para o detectorista, né? Valeu, meus amigos. Obrigado aí pelo apoio, pelo patrocínio. É isso aí. Acompanha o vídeo aí, galera. Hoje vamos fazer detectorismo. Vou dentro da casa não, né? Eu nunca faço dentro da casa, faço fora. E só lembrando aí, galera, eu faço detectorismo atrás daquelas moedinhas perdidas. Eu não ando atrás de negócio de botija, essas coisas não, entendeu? E hoje eu vou mostrar a vocês essa casa antiga e abandonada. Uma casinha de taipa, né? No outro lado dela já foi feito um pouco de tijolos. E é isso aí, galera. Acompanha o vídeo aí, eu vou mostrar a vocês, beleza? É isso aí, pessoal. Desculpa aí o barulho aí um pouco do vento, galera. Tá mostrando aqui a vocês. Eu vou arrodear a casa. Arrodear aqui essa casa. Pra tá trazendo aí pra vocês, galera. É isso aí. Olha só, pessoal. Depois eu vou entrar na casa, né? Tem alguns maribondos, mas dá pra entrar. Olha só. Isso aqui acredito que é aqueles, o bueiro do fogão, né? O fogão da casinha de taipa. Olha só, pessoal. E a casa grande, viu? Essa casa que agora pertence a meu amigo Toninho Cabral. Ele que na época que estudava, ainda chegou a estudar comigo, né? Olha só, pessoal. Essa parte aqui dela já caiu, né? Recentemente houve até um acontecimento nessa casa, galera, mas não vou falar, certo? Vou só mostrar aqui que como eu sempre mostro as casinhas abandonadas, né, galera? Eu vou arrodear ela aqui para poder estar mostrando aí para vocês. Ó, que é a parte da frente, já foi feita essa parte de tijolos e desde que quando cheguei aqui, galera, a gente já viu a casinha. Eu conheci essa casa, né? Quando ela era de taipa, né? Dos antigos moradores daqui, mas nunca tinha vindo aqui. Primeira vez. Olha só a casa. Muito grande a casa, viu? O sinal. É isso aí, galera. Vou mostrar a vocês. Vou arrodear a casa. E vou entrar para mostrar a vocês a parte de dentro dessa casa, né? Quem morou nessas casinhas de taipa sabe o que eu tô falando, né? Olha só. Essa parte de cá já caiu. Dá pra ver até que tem aí algum objeto ali por dentro da casa, galera. Olha só. Aqui. Muito grande a casa. Linda casa de taipa. Vou entrar devagarinho por conta dos maribondos, galera. Como não tem, eu não tenho aquela roupa de proteção. E aqui, galera, ó. Acho que acredito que uma rolinhazinha fez um ninho, ó. Fez um ninzinho aqui, ó. Já tirou. Vou mostrar devagar. Quando eu assisto vídeo dos amigos, eu gosto que a pessoa mostre bem devagarinho pra gente vendo os detalhes, né? E assim também eu pretendo fazer. Pra trazer aí pra vocês. Olha só. Vou entrar aqui na casa. Vou entrar devagarinho, galera. Por conta dos amigos marimbondos, né? Eles que sempre me perseguem. Olha só as paredes. Olha. Aqui temos um fogão. Olha. Fogãozinho de lenha, né? Já bastante de estiorado também, né? Olha só. Por enquanto aqui não tô vendo nenhum maribondo. Mas quando a gente chega lá dentro, com certeza vai ter, viu? Quando tá abandonado assim,
Olha só, pessoal, aqui na parte da sala. Me parece que um animal morreu aqui dentro, né? Aqui, ó. Tá só a carcaça. Acredito que uma criação amarrada. E aqui, vamos devagar, que eu já tô vendo os amigos. Maribone. Ficando um pouco bravo, galera. Ali, ó, tem uma rede, alguns objetos aqui pelo chão. E os amigos maribondo, eu tô percebendo que estão ficando bravos ali, viu? Olha só. Olha, galera. Desculpa aí a imagem, galera. Deixa eu focar para vocês verem. Desse lado de cá também. No telhado, né? Olha só. Estão bastante assanhados, galera. Eu vou entrar, mas vou entrar devagar. Olha só. Entrando e olhando, pessoal. Por conta que aqui, ó, já caiu essa parte. Eu não quero que meus amigos me ataquem. Por isso que eu tô entrando devagarinho aqui, ó. Aqui, ó. Alguns objetos, roupas, né? Teve um rapaz que veio morar aqui, galera. E encontraram ele nessa casa aqui, né? Acredito que era ele que tava morando aqui. E ele faleceu aqui. O pessoal acharam ele já morto. Já há mais ou menos quase um ano. E a redinha ficou aqui ainda. Olha só. E aqui, ó, na sala, uma criação. Bastante tempo, né? Olha só, pessoal. Vou mostrar aqui o restante da casa. Tem cuidado, pessoal, que tem muito maribondo nessa parte aqui, viu? E eles ficam um pouco agitados, esse maribondo. Conhecido como maribondo caboclo. Se ele ferrou a pessoa, dói muito, viu? Olha só, essa parte aqui já caiu. Olha o tamanho da casa. Mas eu tenho que ir mais devagar. Aqui tem mais um quarto. Deixa eu ver se meus amigos não estão por aqui, né? Temos mais um quarto, galera. Olha só, quartinho pequeno. Meus amiguinhos já estão voando por ali. Olha só. Bastante antiga essa casa, viu? Eu gosto de mostrar as casas. Eu gosto de fazer detectores também, assim, fora da casa, galera. Às vezes tem uma moeda perdida. E o detectorismo não é pra procurar riqueza, essas coisas não, galera. O detectorismo é um hobby, né? Aqueles objetos em que fica perdido na frente da casa, fora da casa, enterrado. A gente vai com o detector de metal, faz o detectorismo e resgata aquela história, aqueles objetos, né? Olha só. Mostrando bem devagar, galera. E também olhando para não ser atacado pelos marimbondos, né? Olha essa partezinha aqui, galera. Tem uma janela. Olha.
a parte que eu já passei, pessoal, ó. A parte de trás. Dá um giro aqui, galera. Bem devagar. Olha só. Uma janela. Aqui eu acredito que seja o final da casa de taipa, galera. Não sei se é mais um ninho que tem aqui em cima, galera. Ó. Provavelmente um ninhozinho ali. Aqui já é a outra parte que foi construída de tijolos, né? Mas já há bastante tempo também, que está bem destiorado. Olha só. Aqui, galera, ó, já foi a parte que foi feita. Devagar também, não sei se tem maribondo. Olha só. Já caiu um lado. Olha, pessoal. Deixa eu dar um giro aqui. Torno de rede. Aqui temos uma imagem ainda pendurada aqui, creio que do Papa, né? Papa João Paulo II. Só. Casa é antiga, casinha abandonada. Caiu no meio dela, né? É isso aí. Olha só. Vou sair fora por esse lado de cá mesmo, pessoal. Por conta dos meus amigos marimbondos, né? Temos os marimbondos ali. Então eu prefiro sair por esse lado de cá. Olha só. As paisagens, pessoal. Muito mato, né? Vamos voltar pelo lado da casa. Vocês já viram aí por dentro? Olha só. É isso aí. Casinha de taipa. Antiga. Olha só. Uma história por trás de uma casa dessa, né? Pessoas que moraram, às vezes não são mais vivas, né? Eu ainda cheguei a conhecer uma senhora que morou nessa casa. É isso aí, galera. Vamos aqui nesse tabuleiro fazer um detectorismozinho, ver se encontra alguma coisa pra gente finalizar o vídeo. Valeu, galera. Siga o vídeo, pessoal. Linda, linda casa de taipas, viu? É isso aí, bem próximo à casinha velha, temos um sinal. Aqui, ó. E vamos cavar. Vamos ver o que se encontra, né? Aqui é duro, viu? A terra é dura. Já achei, pessoal. Olha só. Olha, não sei o que é, mas uma peça com sinal bastante forte. Olha, pessoal, siga o vídeo aí. E temos um sinal, pessoal. E vamos cavar. Vamos pastar primeiro esse mato. Aí eu passo mais uma vez o aparelho. Eu liguei o modo ferroso, pessoal. O modo ferroso tá ligado no Vanquish 540. Ele numa casa dessa, ó, ele dá sinal ferroso
em todo canto, mas quando dá um sinal mais positivo, ó, o ferroso desaparece. Então vamos cavar, pessoal. Um pouco duro aqui, né? Cavão, provavelmente um fogão, né? Aqui que tinha outra casinha, outra tapera caída, pessoal. De lado daquela outra que eu tava mostrando agora. Ó, é uma fivela. Tá vendo aí, pessoal? Ó. Fivela de um cinto. Olha aí. Tá vendo aí? Isso aí, ó. Bem próximo da outra, né? A outra que fica ali, ó. Valeu, pessoal. Siga o vídeo. É, galera. E aqui temos morador, viu? Olha só. Temos um morador aqui, viu? Na dele. Bem quietinho, tá vendo? Só olha o tamanho do amiguinho. Valeu, galera. Deixa o morador quieto aí. Siga o vídeo, pessoal. E é isso aí. Fiz um pouquinho de detectorismo, pessoal. Hoje não saiu nenhuma moeda, mas eu achei aqui não enterrado esse ferro. Bem interessante, galera. Olha só, um ferro das antigas. O pessoal botava a brasa, né? Abrir isso aqui, ó. Passar aí aquele pozinho, né? Olha como ele é interessante esse ferro. Deixa eu ver se eu consigo abrir ele aqui. Olha só. Esse é os outros achados. Olha. Olha dentro desse ferro como é que é. Bastante interessante, né, galera? Olha. O pessoal engomarra nesses ferros antigamente. Bem interessante. Achei também um isqueiro, galera. Esse isqueirozinho antigo aqui, ó. Mas ele não abre não, tá enferrujado. Né? Essa argolazinha. Essa pecinha aqui que eu não sei o material é. E é isso aí. Encerrar a caçada por aqui hoje. Encerrar o meu vídeo, né, aqui, ó. Como vocês podem acompanhar aí. Nessa casa antiga e abandonada, né. Linda casa. E é isso aí, pessoal. Olha só. Que show. É isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. E até a próxima, se assim o Criador nos permitir. Né? Aqui tem um pouco de tudo. Um pouco de aventura, detectorismo. Casas abandonadas. Casas caídas também, né? É um pouco de tudo, galera. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus, se assim o Criador nos permitir.